Quatro comissões se reuniram em audiência pública para discutir a situação da empresa brasileira de Correios e Telégrafos. Desde 2010, os Correios apresentam prejuízo, que já chegou a 4 bilhões de reais em 2 anos. O debate reuniu o presidente dos Correios, Guilherme Campos, e os presidentes das federações que representam os funcionários. Os sindicalistas anunciaram greve a partir do próximo dia 26 contra demissões e corte de direitos. Eles sugerem outras medidas para recuperar a empresa, que teve prejuízo de cerca de 400 milhões de reais só no primeiro trimestre deste ano. Entre as propostas apresentadas pelas federações dos funcionários dos Correios estão o fim dos altos patrocínios esportivos e a contratação exclusiva da empresa para a entrega de correspondências em órgãos públicos. Eles criticam a suspensão de serviços e o fechamento de agências. A nossa proposta é garantir o emprego de todos os servidores, de todos os 117 mil servidores hoje na casa. Não pode uma empresa do tamanho que é os Correios, presente em todos os municípios, não fazer a logística do governo federal, exemplo de Ministério da Educação, Ministério da Saúde, entregar medicamento. Essa é a velha política. Quando você está diante de uma situação deficitária, que não é de responsabilidade dos trabalhadores, o primeiro a pagar o pato são os trabalhadores, com cortes, com redução de férias, com plano de saúde. É uma lógica que nós não concordamos. Nós temos é que buscar alternativas que viabilize a estrutura de uma estatal que é tão importante. E como consequência, né, a estabilidade e a renovação e a qualificação dos trabalhadores. Deputados criticaram a retirada de cerca de 6 bilhões de reais do caixa da empresa pelo governo federal entre 2007 e 2013. A antecipação de dividendos foi feita para reduzir o déficit do orçamento federal. É hora de apurar responsabilidades. O Correio foi usado politicamente, assim como outras áreas do governo. É grave uma empresa estatal, uma empresa brasileira, do governo e do povo, deixaram chegar nessa situação. E também o fundo de previdência deles, né? O presidente dos Correios considera que a crise da empresa se deve às mudanças do mercado que reduziram o envio de correspondências. Ele afirmou que foi preciso adotar medidas difíceis, como suspender férias e mudar o plano de saúde dos empregados. Desenvolver novos negócios é outra ação para reverter a crise da empresa e evitar que seja preciso privatizar a estatal. Essa questão de privatização nunca esteve dentro da missão a mim conferida. E dentro dos Correios, nós já temos um exemplo de sucesso de uma parceria entre o público e o privado, que são as franquias. São 1.000 agências franqueadas pelo Brasil inteiro, que funcionam e funcionam muito bem, e esse modelo deve ser ampliado.